Eu tenho uma prima lá de Monte Carmelo, né, Maria? Ai, senhora, que cidade! A Risete. Ela fala que amendoim é a castanha, é o genérico do pobre. Que o rico come castanha e pobre come amendoim. Eu acho isso uma bobagem. Eu adoro amendoim. Na minha casa não falta, porque amendoim é muito nutritivo. Eu comprei aqui, ó, para fazer o leite, amendoim, ó, vou mostrar aqui para vocês, ó. Aquele sem a pele, que você já compra, mas não pode ser torrado, viu, gente? Amendoim torrado não dá para ser leite. Você pode comprar ele também, in natura, depois você vai coar, tá? Que eu encontrei, fui no mercado hoje, e eu encontrei ele sem a pele, ó. Tá? Que tem uma máquina que tira a pele dele sem torrar, tá? Mas torrado não serve para fazer o leite. Então, como você faz o leite de amendoim, que é muito nutritivo, esquece esse negócio que é o genérico dos pobres, que isso é bobagem. 1 litro de água, 100 gramas de amendoim cru, você põe no liquidificador, vai bater, ó. Vou devagar aqui para não espirrar, ó. E é super barato ainda o amendoim, né, gente? Hoje ainda está bem em conta. Aliás, muito barato, nada é mais. Mas ainda é em conta amendoim. E é muito nutritivo. Tem que bater bem. Direitinho, bem batido. Isso! Olha o leite aqui, gente. Olha que lindo que fica, gente. Olha, espumante, delicioso, super nutritivo. E ainda barato, né? Eu ensinei aqui para vocês fazer leite de inhame, que é o maior sucesso, né? Leite de batata doce, que eu já ensinei. Leite de castanhas. Agora, o leite de amendoim. Ah, é mesmo, Maria. Você lembrou de tudo. De alpiste com girassol, né? Ó. Sim. Quinoa. Linhaça com quinoa também. Você já viu que dá para ser um monte de leite, né? Então as pessoas que têm intolerância à lactose aí, olha que delícia que fica esse leite, olha só. E essa aqui é uma pasta, tá? Que depois nós podemos fazer uma cocada ou um pé de moleque, né? Juntar com as outras farinhas que nós já fizemos aqui. E fazer um doce. Não joga nada fora, viu, gente? Olha. Isso aqui é maravilhoso. Já pensou um pé de moleque isso aqui? Você pega, compra rapadura, né? Raspa a rapadura. Põe no fogo. Quando ela derreter, deixa ferver bem mesmo. Você põe essa pastinha aqui, ó. Ai, seu André. Você não vai fazer, não, é? Vou fazer. Vou fazer assim, vou fazer uma cocada e um pé de moleque. Só que aquele pé de moleque, totalmente diferente. Meu pé de moleque, ele vai rapadura, vai cenoura e beterraba. E vai amendoim também, gente, fica delicioso. Delícia! E aqui tá nosso leite de amendoim, ó. Deixa eu experimentar aqui. Tem que ferver ele. Ele fica aquele gosto de amendoim cru. Mas fica muito gostoso. Dá para tomar assim mesmo. Você põe ele para ferver, levantou fervura, coloca na geladeira e vai usar seu leite de amendoim para tudo. Você tem alguma dúvida? Quer falar com a gente? Quer pedir informações? Manda um WhatsApp. Qualquer tratamento natural que você queira fazer, de qualquer lugar do Brasil, entre em contato com a gente. 011-99162-9753 99162-9753. Se preferir, pode ligar 011-2950-2304 011-2950-2304. Engolindo leite aqui ainda, gente. Mas é muito gostoso. Toma, gente. Você não vai se arrepender, não, que é muito nutritivo, é delicioso e vale a pena. Você conhece meu canal no YouTube? Ainda não? Ah, por favor, vai lá, se inscreve. Canal André Rezende, Rezende com S. Olha, esse aqui
E eu vou terminar ele, porque está muito bom. Saúde, fica com Deus. Deixa eu experimentar aqui. Você tem que ferver ele. Ele fica aquele gosto de amendoim cru. Mas fica muito gostoso. Dá para tomar assim mesmo. Você põe ele para ferver, levantou fervura, coloca na geladeira e vai usar seu leite de amendoim para tudo. Você tem alguma dúvida? Quer falar com a gente? Quer pedir informações? Manda um WhatsApp. Qualquer tratamento natural que você queira fazer, de qualquer lugar do Brasil, entre em contato com a gente. 011-99162-9753. 99162-9753. Se preferir, pode ligar. 011-2950-2304. 011-2950-2304. Engolindo o leite aqui ainda, gente. Mas é muito gostoso. Toma, gente. Você não vai se arrepender, não. Que é muito nutritivo, é delicioso e vale a pena. Você conhece meu canal no YouTube? Ainda não? Ah, por favor, vai lá. Vai lá, se inscreve. Canal André Rezende. Rezende conhece? Olha, esse aqui, eu vou terminar ele, porque está muito bom. Saúde, fica com Deus.